aí, galera, tudo certo? TJ na área e hoje, galera, estamos aqui para trazer um vídeo explicando, é isso mesmo que vocês viram no título. Eu vou falar a data, vou falar tudo certinho, mano, de quando que vai voltar. Mas antes de começar o vídeo, mano, eu quero falar um negócio com vocês bem rápido, beleza? Fica até no final para você saber tudo. Então é isso aí, galera, é o seguinte, deixa o like no vídeo, isso é muito importante, não só nesse, como todos os vídeos são importantes o like, galera. É muito importante o like. Então deixa o like, mano, o joinha, sempre que der, mano. Sempre que der, porque isso você tá me ajudando demais, mano. Você tá me ajudando demais, você deixando like. Parece que não, você fala, ah, um monte de gente já dá, não preciso dar, não. Não, não. Porque se todo mundo desse, mano, seria top, entendeu? Então deixa o like aí e clica no joinha, mano. O joinha é muito importante. E se inscrever, mano. Pra quem não sabe, pra quem não acha, mano, se inscrever no canal influencia muito no canal, influencia muito na minha vida como criador de conteúdo, entendeu? Quanto mais inscrito eu tiver, mano, vai ser melhor pro canal e melhor pra mim, mano. Você gosta, mano, do canal, você gosta do trabalho que eu tenho pra vocês, se inscreve, beleza? Porque 40% não é inscrito, não são inscritos, mano, 40% não são inscritos, beleza? 40% que assiste o canal não é inscrito. É 60% de, vamos supor, 10 milhões de visualizações por mês, por exemplo, exemplo. É, 60% é inscrito, 4 milhões de visualizações são de pessoas que não se inscreveram. Então, galera, por quê? Entendeu? Ajuda aí, mano, ajuda aí, porque ter números aqui no YouTube é muito importante, velho. Muito importante mesmo, beleza? E sem contar que esse é meu trabalho. Esse é meu trabalho, não tem outra forma. Eu não tenho outra forma de ganhar dinheiro. Se eu ver que tá me prejudicando, eu vou ter que sair fora, galera. Vou ter que sair fora, porque é isso que acontece, entendeu? Porque eu tenho família, eu tenho casa, eu tenho contas pra pagar. Então se eu não... por isso que eu peço mesmo pra poder a galera se inscrever. Eu não peço dinheiro não, eu peço pra galera se inscrever, eu peço pra galera dar like, porque isso ajuda a gente a conquistar mais coisas, entendeu? Então, tipo assim, é o mínimo, vocês não estão me dando dinheiro, vocês estão me ajudando, entendeu? A trabalhar, estão me ajudando a ganhar o meu. Então, isso é normal, mano, isso é normal pedir, não se irrite com a gente que pede like e pede pra se inscrever. Não se irrite, porque isso é o nosso trabalho, é o nosso dever fazer isso, entendeu? E, mano, nada mais justo, mano, que vocês que assistem, vocês que são inscritos, ajudar a gente, né, mano? Pra gente continuar o canal, porque se não tiver retorno, a gente não vai continuar. Então é um bem pra todo mundo, beleza? É um bem pra todo mundo. Se um dia o canal parar, mano, parar de dar visualização, parar de me render pra eu pagar minhas contas, pra eu fazer tudo, eu vou ter que parar, entendeu? Eu não posso insistir numa coisa que não tá dando. Aí eu vou ter que arrumar um outro trabalho, uma outra coisa. E de uma coisa é certo, as minhas dívidas, a minha família, eu com certeza eu vou dar um jeito de continuar, entendeu? Mas agora, trabalho a gente arruma vários, a gente arruma outro, gente. Então ajudem o canal, galera. Ajudem o canal, porque eu posso dizer pra vocês, é a única coisa que eu tenho em questão de serviço. Tem 3 anos que eu tô com o YouTube e eu só tô fazendo isso. Só em prol de produzir conteúdo. Então se você gosta do conteúdo, se você gosta dos meus vídeos, espera meus vídeos pra poder sair, pra poder assistir, então, tipo, ajudem, mano. Não hesite. Siga meu conselho, mano. Não hesite em ajudar, mano. Não hesite. Clique no joinha, mano. Se inscreva se você não for inscrito. Se inscrever é uma vez só, né? Então se inscreva, ative o sininho aí pra sempre que sair vídeo novo, você receber a notificação. E, mano, se possível, mano, compartilhe, tá ligado? É só clicar na setinha assim, ó. Tipo, coloca lá Facebook, aí já vai direto pro Facebook, você já compartilhou. No WhatsApp, você joga em qualquer grupo lá. Mano, qualquer coisa, compartilhe. Tipo, ajude o canal, ajude o canal que você gosta. Isso é muito importante, beleza? E sobre a questão da vida de jovem, mano, eu quero falar com vocês que hoje eu gravei o primeiro episódio da 4ª temporada. Mano do céu, velho, eu me arrepiei. Gravando aquele episódio, ficou muito da hora. E pra quem não sabe, mano, pra quem não sabe, eu gravei em live, beleza? Tinha 1.250 pessoas assistindo. Então, 1.250 pessoas já sabe como é que funciona as gravações, já sabe como que vai ser o vídeo, entendeu? Tipo, nada melhor do que assistir no YouTube, né? Tudo gravadinho, editadinho, tudo, os cortes imperfeitos. Lá a gente tem que ficar parando, passando fala e tal. Mas tem gente que gosta de acompanhar. E se você gosta de acompanhar, esse início de série eu vou começar a gravar. Vai ser pouco, aproveite. É isso que eu tô falando, aproveite, mano. Esse início de série de 4ª temporada,
esse início de quarta temporada, eu vou precisar gravar de tarde, entendeu? Eu vou precisar gravar de tarde, porque são outros personagens, são outras coisas antes de voltar pra Los Angeles. Então, eu vou precisar gravar de tarde. Então, se você quer assistir como que grava a Vida de Jovem, como que funciona as gravações de Vida de Jovem, acompanhe as lives, beleza? O meu canal de live vai ser o primeiro link da descrição. O primeiro link da descrição vai ser meu canal de lives, beleza? Nono Live, eu tô fazendo live lá. Então corre lá e me segue, mano. Me segue porque eu tenho certeza que lá notifica. Você me segue, na hora que eu abrir live, mano, você vai receber a notificação, beleza? Eu tenho certeza absoluta disso. Então vai lá, mano, primeiro link da descrição. Baixa o aplicativo se você não tiver, Nono Live, beleza? E me segue que eu vou começar a gravar os episódios ao vivo. Ao vivo, ao vivo, ao vivo, mano. Vai, tipo, igual hoje. Hoje foi assim. Hoje eu gravei o primeiro episódio, um monte de gente gostou, um monte de gente ficou doido no chat. Foi muito irado, mano. Então, me acompanhe nas lives, beleza? Que, tipo, não é sempre. Vida de Jovem, eu nunca, tipo, é uma coisa muito secreta pra mim. Eu nunca faço em live, nunca faço, entendeu? Eu sempre deixo bem preso, assim, não dou spoiler. E quando sai o vídeo, você toma aquele susto, entendeu? Então, tipo, vai ser uma coisa única. Vocês vão assistir as gravações em live, porém, não por um longo prazo, entendeu? Isso é só no comecinho da quarta temporada. Depois, eu já volto a gravar de manhã o Vida de Jovem, então aí vocês já não vão ver mais gravação de Vida de Jovem lá na live, vão ver outras coisas. Mas, então, aproveite esse pouco tempo, me siga lá e acompanhe as lives, beleza? E é isso aí, galera, o negócio é o seguinte, deixa eu ver aqui pra vocês aqui a data, mano, a data do Vida de Jovem, porque acabou no dia 3, beleza? E dia 3 agora cai numa quarta-feira, cai numa quarta-feira, mano, eu queria lançar dia 5, beleza? Então, o Vida de Jovem vai iniciar a quarta temporada dia 5, galera, dia 5, coloquem aí, 5 de julho, sexta-feira, vai sair o primeiro episódio da série Vida de Jovem, beleza? E, tipo, eu não sei ainda quando eu vou postar o trailer, mas eu tô querendo postar, tipo, no final de semana ou na segunda, beleza? Então, tipo assim, vai ter o primeiro episódio pra vocês entenderem tudo o que aconteceu, a continuação do último. E depois disso já vai iniciar, mano, a nova vida, entendeu? A nova vida de jovem, um novo Vida de Jovem. Então, 5 de julho, sexta-feira, vai ser o primeiro episódio da série GTA V Vida de Jovem, beleza? Vocês queriam uma data, vocês queriam... Então é isso aí. E a série sempre vai continuar nos mesmos dias, beleza? Como segunda, quarta e sexta. Pra quem todo mundo pergunta sempre. Tipo, 3 anos de série, 2 anos de série, todo mundo pergunta sempre a mesma coisa. Eu vou explicar. Vida de Jovem sempre é segunda, quarta e sexta. Sempre, sempre. Segunda, quarta e sexta, 18h30. Segunda, quarta e sexta, 18h30. Sempre é esse horário e esses dias, beleza? Sempre. Se, tipo, se não tiver na quarta, não vai sair na quinta. Vai sair só sexta, entendeu? É segunda, quarta e sexta. Não, eu não vou postar Vida de Jovem em outro dia da semana. Tipo, ah, não deu pra postar quarta, mas eu vou postar quinta. Não. Se não deu pra postar quarta, ele só vai sair sexta. Porque Vida de Jovem é segunda, quarta e sexta, beleza? Então, é isso aí. 18h30, segunda, quarta e sexta, 18h30. Dia 5 de julho, que vai cair numa sexta-feira, 18h30, vai sair o primeiro episódio da série, mano. E tá muito, muito, muito top, velho. Muito, tipo, bem coisa colegial mesmo. Bem, uma parada bem emocionante, mano. Uma parada... Ficou muito irado, mano. Ficou muito irado. Aguarde que essa quarta temporada eu acho que vai ser a melhor, mano. Vai ser a melhor de todos os Vida de Jovem, beleza? E pra quem ainda não sabe, os membros vão ter conteúdos exclusivos, beleza, mano? O Vida de Jovem vai ser... O canal vai ser normalmente normal pra todos, entendeu? Vai ser normal pra todos, beleza? Mas os membros, eles vão ter uns conteúdos, umas fotos, umas thumbnails diferentes... Vai receber pra eles, entendeu? Vai ter, tipo, assistir o episódio antecipadamente, antes de todo mundo, sacou? Os membros vão ter esses privilégios, mas pra quem não é membro, o canal continua a mesma coisa, não precisa se preocupar. Tipo, ah, eu não vou deixar de postar pra vocês e postar pros membros, não vou fazer isso. Mas os membros têm que ter uma coisa a mais, porque eles estão pagando pra ser membro, né? Então eu não posso deixar eles na mão, não posso simplesmente deixar eles lá. Então é isso aí, mano. E tipo assim, eu peço que todos vocês façam isso que eu pedi no início do vídeo, entendeu? Todo vídeo, mano, que eu tô fazendo com muito carinho, tá dando muito trabalho.
Eu tô editando com meme, vocês não fazem ideia. Pra editar um vídeo com meme, pra mim, que não sou experiente com meme, mas tá ficando massa, eu demoro umas 2 horas, mano. Umas 2 horas pra editar um vídeo com meme. Então eu tô fazendo todos com meme, menos os vida, né? Mas os vídeos de meio-dia e os vídeos de 15h30 estão saindo com meme. A minha esposa tá me ajudando, ela também tá editando com meme, entendeu? E tipo assim, não tá acontecendo, não tá... A galera não tá assistindo, e eu sei que não são vocês, mano. E eu sei que não sou eu também, porque o conteúdo tá bom demais, mano. Eu tô gostando de assistir o meu próprio conteúdo, eu nunca assisto. Eu tô gostando de assistir o meu próprio conteúdo. Então, tipo, eu tô assistindo e tô rindo à vontade. E eu sei que vocês também estão gostando, porque eu tô vendo pelo feedback, pelos comentários, beleza? Eu tô vendo, mas o problema é o YouTube, mano. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu não sei se ele não tá notificando todo mundo. Eu não sei se ele tá tirando visualização, porque eu já vi que aconteceu isso. Não sei se foi algum bug, já tirou um vídeo que tava com 89 mil, caiu pra 85 mil visualizações. E tipo, visualizações são coisas que não dá pra tirar. Você visualizou, já era. Então tipo, um vídeo com 89 mil caiu pra 85 mil visualizações. Como que isso é possível? Então eu não sei o que tá acontecendo, se é algum bug do YouTube, se é, entendeu? Não sei, mano, não sei. Mas eu preciso de vocês pro canal continuar. E, escuta, mano, segue o conselho. Eu preciso muito de vocês pro canal continuar. Porque do jeito que tá indo ali, mano, com o YouTube, tipo, parece que meu canal tá na lista negra deles. Eu não sei o que acontece. Parece que tá bugado. Parece que tá bugado. A palavra certa é, parece que tá tudo bugado. Então ajude. Ajude pra continuar, beleza? Ajude pra continuar. E eu espero que vocês gostem da quarta temporada, que vai ser top, beleza? Vai ser top demais. Top demais, beleza? Então, se você quer ser membro também pra receber conteúdos exclusivos, o link vai estar na descrição também, beleza? E o primeiro link vai ser meu canal de live lá da Nono Live, beleza? Lá eu estou gravando meus episódios de vida de jovem. Do início só, beleza? Depois não vai ter mais. Então aproveite, mano. Me siga lá. Pode crer? Eu conto com todos vocês aí, mano. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Isso é muito importante, a galera que acompanha e quer entender do assunto mesmo, beleza? E é nóis, mano. Aguarde lá também no Instagram, mano. Meu Instagram, eu estou explicando um monte de coisa. Quem não me segue no Instagram não sabe de nada. Não sabe da maioria das coisas. Lá eu falo data, lá eu falo tudo. Eu falo tudo, entendeu? Então me siga lá, mano, que eu tô postando vários stories explicando as paradas, o que eu vou fazer, beleza? E é isso aí. Tamo junto, galera. Espero que vocês gostem aí. Aguarde dia 5, vida de jovem pra vocês. É nóis, tamo junto e fui! It's the price of my head.